Verbalizar o canal de verbos. Verbo ser, pronome oblíquo, átono o, conjugação pronominal. Presente do indicativo, pronome oblíquo o. Eu sou o, tu é-lo, ele é-o. Nós somos-lo, vós sois-lo, eles são-no. Pretérito perfeito do indicativo, pronome oblíquo o. Eu fui-o, tu foste-o, ele foi-o. Nós fomos-lo, vós foste-lo, eles foram-no. Pretérito mais que perfeito do indicativo, pronome oblíquo o. Eu fora-o, tu fora-lo, ele fora-o. Nós fôramo-lo, vós forei-lo, eles foram-no. Pretérito imperfeito do indicativo, pronome oblíquo o. Eu era-o, tu era-lo, ele era-o. Nós éramo-lo, vós érei-lo, eles eram-no. Futuro do presente do indicativo, pronome oblíquo o. Eu sê-lo-ei, tu sê-lo-ás, ele sê-lo-á. Nós sê-lo-emos, vós sê-lo-eis, eles sê-lo-ão. Futuro do pretérito do indicativo, pronome oblíquo o. Eu sê-lo-ia, tu sê-lo-ias, ele sê-lo-ia. Nós sê-lo-íamos, vós sê-lo-íeis, eles sê-lo-iam. Presente do subjuntivo, pronome oblíquo o. Que eu o seja, que tu o sejas, que ele o seja. Que nós o sejamos, que vós o sejais, que eles o sejam. Futuro do subjuntivo, pronome oblíquo o. Quando eu o for, quando tu o fores, quando ele o for. Quando nós o formos, quando vós o fordes, quando eles o forem. Pretérito imperfeito do subjuntivo, pronome oblíquo o. Se eu o fosse, se tu o fosses, se ele o fosse. Se nós o fôssemos, se vós o fosseis, se eles o fossem. Imperativo afirmativo, pronome oblíquo o. Se o tu, seja-o você, sejamo-lo nós, sede-o vós, sejam-no vocês. Imperativo negativo, pronome oblíquo o. Não o sejas tu, não o seja você, não o sejamos nós, não o sejais vós, não o sejam vocês. Infinitivo pessoal, pronome oblíquo o. Por o ser eu, por o seres tu, por o ser ele, por o sermos nós, por o serdes vós, por o serem eles. Conjugação pronominal presente simples do indicativo. Eu sou-me, tu este, ele é-se, nós somos-nos, vós sois-vos, eles são-se. Conjugação pronominal pretérito perfeito simples do indicativo. Eu fui-me, tu foste-te, ele foi-se, nós fomos-nos, vós fostes-vos, eles foram-se. Conjugação pronominal pretérito perfeito composto do indicativo. Eu tenho-me sido, tu tens te sido, ele tem-se sido, nós temo-nos sido, vós tendes-vos sido, eles têm-se sido. Conjugação pronominal pretérito mais que perfeito simples do indicativo. Eu fora-me, tu foraste, ele fora-se, nós fôramo-nos, vós foreis-vos, eles foram-se. Conjugação pronominal pretérito mais que perfeito composto do indicativo. Eu tinha-me sido, tu tinhas te sido, ele tinha-se sido, nós tínhamos-nos sido, vós tinhais-vos sido, eles tinham-se sido. Conjugação pronominal pretérito mais que perfeito anterior do indicativo. Eu tivera-me sido, tu tiveras te sido, ele tivera-se sido. Nós tivéramos sido, vós tivereis vos sido, eles tiveram-se sido. Conjugação pronominal pretérito imperfeito do indicativo. Eu era-me, tu eras-te, ele era-se. Nós éramos, vós éreis vos, eles eram-se. Conjugação pronominal futuro do presente simples do indicativo. Eu ser-me-ei, tu ser-te-ás, ele ser-se-á. Nós ser-nos-emos, vós ser-vos-eis,
eles ser-se-ão. Conjugação pronominal, futuro do presente composto do indicativo. Eu ter-me-ei sido, tu ter-te-ás sido, ele ter-se-á sido. Nós ter-nos-emos sido, vós ter-vos-eis sido, eles ter-se-ão sido. Conjugação pronominal, futuro do pretérito simples do indicativo. Eu ser-me-ia, tu ser-te-ias, ele ser-se-ia, nós ser-nos-íamos, vós ser-vos-íeis, eles ser-se-iam. Conjugação pronominal, futuro do pretérito composto do indicativo. Eu ter-me-ia sido, tu ter-te-ias sido, ele ter-se-ia sido, nós ter-nos-íamos sido, vós ter-vos-íeis sido, eles ter-se-iam sido. Conjugação pronominal, presente do subjuntivo. Que eu me seja, que tu te sejas, que ele se seja, que nós nos sejamos, que vós vos sejais, que eles se sejam. Conjugação pronominal, pretérito perfeito do subjuntivo. Que eu tenha me sido, que tu tenhas te sido, que ele tenha se sido, que nós tenhamos-nos sido, que vós tenhais vos sido, que eles tenham se sido. Conjugação pronominal, pretérito mais que perfeito do subjuntivo. Se eu tivesse me sido, se tu tivesses te sido, se ele tivesse se sido. Se nós tivéssemos-nos sido, se vós tivesses vos sido, se eles tivessem se sido. Conjugação pronominal, pretérito imperfeito do subjuntivo. Se eu me fosse, se tu te fosses, se ele se fosse. Se nós nos fôssemos, se vós vos fosseis, se eles se fossem. Conjugação pronominal, futuro simples do subjuntivo. Quando eu me for, quando tu te fores, quando ele se for, quando nós nos formos, quando vós vos fordes, quando eles se forem. Conjugação pronominal, futuro composto do subjuntivo. Quando eu tiver me sido, quando tu tiveres te sido, quando ele tiver se sido. Quando nós tivermos sido, quando vós tiverdes vos sido, quando eles tiverem se sido. Conjugação pronominal imperativo afirmativo. Se-te tu, seja-se você, sejamo-nos nós, sede-vos vós, sejam-se vocês. Conjugação pronominal imperativo negativo. Não te sejas tu, não se seja você, não nos sejamos nós, não vos sejais vós, não se sejam vocês. Conjugação pronominal infinitivo pessoal. Eu ser-me, tu seres-te, ele ser-se, nós sermos-nos, vós serdes-vos, eles serem-se. Conjugação pronominal infinitivo pessoal pretérito. Eu ter-me sido, tu teres te sido, ele ter-se sido, nós termos-nos sido, vós terdes vos sido, eles terem se sido. Verbalizar o canal de verbos. Verbo ser, pronome oblíquo, átono o, conjugação pronominal.